Foi. Graças a Deus, boa noite, povo de Deus. Estamos aqui firmes na fé para queimar aqui os pedidos, né? Aliás, já estão queimando aqui os pedidos no monte, como nós estamos fazendo em todas as igrejas internacional da Graça a Deus. Hoje, a última sexta-feira do mês, é o dia da grande fogueira santa e nós estamos aqui queimando os pedidos já, determinando que o mal também que tem atormentado a sua vida seja queimado, né? Recolhemos os pedidos hoje na igreja, recolhemos pedidos de todos os cultos, cultos da manhã, da tarde, da noite, e estamos aqui queimando, estamos aqui eu e o ministro Diogo, daqui a pouco ele vai orar também, e nós vamos juntos aqui determinar a bênção em nome de Jesus. Vamos orar então? Pai amado, em nome de Jesus, ó Deus, nós estamos aqui no monte da oração, meu Deus, apresentando todos esses pedidos ao Senhor e queimando, meu Deus, todo o mal. É a grande fogueira santa da queima das maldições, da queima, meu Pai, das opressões. Pai, tantas pessoas passando por lutas, por dificuldades na vida, e nós estamos aqui para queimar este mal, para determinar que toda obra do diabo seja desfeita, seja queimado agora. Ó Deus eterno, que o Senhor possa olhar para a situação do teu povo, que o Senhor, meu Deus, possa olhar para a situação desta pessoa que está orando conosco agora, que está ligando a bênção, que está determinando a bênção, a vitória. Pai, eu uno a minha fé com o ministro Diogo neste momento para determinar que todo mal caia por terra em nome de Jesus. Sim, meu Deus, em nome de Jesus, Pai, a tua palavra disse, ó Deus, que tudo, Pai, que nós pedimos ao Senhor em oração, crendo, meu Deus, o Senhor fará. Por isso, meu Deus, nós estamos aqui diante do Senhor, neste propósito, Pai da Fogueira Santa, queimando, meu Deus, estes pedidos, e assim também, meu Pai, no nome de Jesus, Pai, usamos, ó Deus, a arma que o Senhor nos deu, a espada do Espírito Santo, que é a palavra do Senhor, e cortamos, desfazemos, Deus, no nome de Jesus, todo mal. Pai, que este mal, que este problema, que esta enfermidade, que esta doença, que este demônio que tem agido neste casamento, tentando destruir, tentando, meu Pai, acabar com este matrimônio, é no nome de Jesus, diabo, que nós te damos uma ordem, é no nome de Jesus que paralisamos, quebramos toda a sua ação e te ordenamos, pega tudo que é seu mal, pega toda a sua enfermidade, doença, pensamentos malignos, pensamentos de suicídios, pensamentos de fracasso, espírito de vício que tem agido neste lar, nós te queimamos, nós repreendemos toda a sua ação, todo o seu mal, em nome de Jesus. Ó Deus eterno, que o Senhor possa dar a vitória ao teu povo, que o Senhor, meu Deus, possa estender as tuas mãos, meu Deus, para trazer a vitória, meu Deus, opera o milagre, meu Deus, nós cremos no agir do Senhor, na manifestação, ó Pai, do teu poder, que todo este mal seja queimado, repreendido, paralisado. Pai, abençoe a todo o teu povo, todos estão orando conosco agora nesta live, todos que enviaram os pedidos para serem queimados, que o Senhor venha alcançar a todo o teu povo e abençoar com toda sorte de bênçãos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus. Amém, meus irmãos? Olha, então creia aí na bênção, tome posse da sua vitória, tome posse do seu milagre. A palavra do Senhor declara que o que nós ligarmos aqui na terra também será ligado nos céus. Então, nós ligamos agora a bênção, nós ligamos a vitória, e você tome posse aí, porque Deus é contigo, tá bom? Então, vamos encerrando aqui a nossa transmissão, estamos aqui no alto do monte. Vou pedir para o ministro Diogo mostrar aqui a beleza do monte, né? O brilho da cidade. Você vê lá ao fundo lá a nossa linda cidade de Itabira, as luzes, né, iluminando a nossa cidade. Sabe o que? No alto do monte, tá frio aqui, tá gelado, né, ministro? Ah, sim, senhor, pastor. Tá frio aqui, mas estamos aquecidos aqui pela unção do Espírito Santo. Olha, Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa. Lembrando que amanhã, sábado, nós temos a reunião do grupo de jovens, né? Você que é jovem, você é o nosso convidado especial a participar do JQV, Jovens que Vencem, na Igreja da Graça. Amanhã, na rua Juca Machado, 144, no centro. O nosso líder de jovens, né, que é o Marco Túlio, ele aguarda por você às 17 horas.
E eu aguardo por você no domingo, hein? Domingo, a grande consagração dos dizimistas, às 7, às 9, às 15 e às 18 horas. Rua Juca Machado, 144, no centro da cidade de Itabira. Forte abraço, a paz de Cristo, excelente noite para você e para toda a sua família, na graça de Deus. Deus te abençoe.